E a mente dele tu vai cachear e não que não vou ver a fala. Aí tá com fuga e cachear a fala, mas eu vou estar com um iai de chico e eu vou estar com uma boi. Oi, ó. Uma grande com um iai. Praise the Lord. Ela não vai praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Fia ali, ela não vai. Aleluia, aleluia, amém. Aleluia, aleluia, amém. Aleluia, aleluia, amém. Aleluia, aleluia, amém. E a fala, tá em moro, fala, amém. Ya, ai meva pega com mãe. E o moro. E ela tão feia tu falou na ilha pesega e ona fai oi da ilha e aí pesa budi. E a maro fala no lava fatai. Is on.